Pessoal, beleza? Mais uma vez, Juarez aqui da ACA Veículos Especiais. Hoje quero mostrar para vocês esse projeto também bem bacana aqui, uma Sprinter 416. Esse carro ele tem dois bancos motorista na parte da frente. A gente fez as capas dos bancos originais. Na parte do salão, bancos com avanço de perna. Um console no meio dos bancos, entre os bancos. E esses são bancos leitos, ó. Ele tem os avanços de perna, ó. Você praticamente fica deitado dentro do veículo. Muito show de bola também. Parte de bagageiro fica gigante, né? Você tem um espaço fantástico de mala, mais de um metro aqui. Fica show de bola. Beleza? Tá esperando o quê? Venha para ACA em São José dos Pinhais. Terei o prazer de atendê-lo. Aquele abraço.